As minhas danças favoritas são esta e a outra. Oh pai, diz que eu estou a gravar.
Pai, diz ele que eu estou a gravar. Pai, diz que eu estou a gravar. Isto é bué da fixe. É o campo de futebol, olha ali. Já não há o campo de futebol. Comprei, ó. Dois. Tu não vês? Tenho dois kills. Esqueci-me sempre. Não posso partir. O que é para ir para ali? Está a jogar comigo.
Pararam pam pam pam. Então, onde é que vamos agora? Eu vou. Sei lá. Para ser até da morra. Se fizeres no scope e com sniper de longe dou-te um cartão. Para quê? Mas os cartões de Portugal não funcionam na minha. Combat! No fim, tipo, se ele estiver ali ou fizer assim, eu ganho dinheiro. É assim. Agora vou ganhar bem material por causa que fiz aquilo. E se eu fizer assim, também me dás dinheiro e ele estiver no ar? Porcaria não! Oh, deu essa dica. Opa! Agora tenho que ir comer, já volto.
Pessoal, estou de volta. Eu agora vou jogar outro jogo, só vou ver o que é que tem aqui de novo. E é Catalyst. Diniz, se estiveres aí, fala, mas não atendas o FaceTime. Olá, Diniz, escreve alguma coisa se estiveres aí. Escreve A, B ou C. Thank you.
Now I know you knew you better now, better now. My God! Estúpido, pá. Tinha logo que fazer aquilo. Estúpido.
pena.
Bruh.